pegar fogo. Tá pegando fogo. Ah, vamos ter os teus primos na América. Estás bom? Escondiz para mim comer. Está aqui o escondiz. Primo traz sempre coisas para os primos. Oh, dois escondiz. Oh, mas fica bom. Prima. Para o sais desse pulo. Oh, sai. Também aos camós. Pelo focinho dele e aos camós. Não é isso. É o tamor. Tá bem. Onde é que é, primo? Vai-te-me trazer. Oh, se vais ver o que é um condicíssimo pulo. Vais ver, vou. Não, está mais mal, vó, que é esse pulo. Oh, gente, quanto pulo. Epa, já não preciso conversar em mãe, vou-lhe ver qualquer coisa. A minha é Maria, serve-lhe qualquer um mota bem. É, Matias, tinha grande seca. Oh, a minha Maria faz-me uma guarda de caseira, que lhe é número. E é chuva, Maria. Não posso pegar um godinho. Tu és-me bem, mas vamos ver qualquer coisa que já dia te faz. Vamos embora. Ei, Maria, serve qualquer coisa, Maria. Maria, serve-lhe o mota bem. Olha aí o abafadão para quê? Minha mãe, quero o abafadão. Tu vais com um pinguete. Oh, mamãe, Vamos querer essa cachaça, e trabalhando aqui sozinha. É que ele é só o bico. Aquilo é muito tremendo, aquilo faz mal nos outros. Meu Deus, afasta aí. É, meu pão. Muito. Acho que eu estava cansado de viagem. É long trip. Acabou. I want to take a pee! Up, pipi, yeah! Ah, pipi, yo, tá aqui, yo, vê! Isso é novo, isso é crescer! Que é isso?
Pipi! Oh! É pipi! Trato, isso é da melhor que está aqui na pavação ainda. É? Ah! Olha, trato, está bom! Pode ir à vontade! É ali! Ah, está tudo lento, tudo limpinho, tudo em condição! Vá fazer pipi à vontade! Oh, meu Deus! Eu nunca vi uma coisa dessas! Está bom, está bom, está bom, está bom, pode entrar à vontade! Olha, chefe! Onde é que está? Eu! A Maria, acho isso bem! Se só duas pessoas, podias ajudar aqui? Isso é porque és tu? Já sei, já vi. Estás a fazer um trabalho aqui? Rapaz, por isso, tem-me de ensinar como é que é. Deixa-te de ajudar aqui, rapaz, por isso. Tu queres ir com uma enganadeira, Cristiano? Não é? Tem de vir até brincar com meus amigos, não é? Não tem nada para estar aqui. Não é brincar, não é brincar. Tu és dado meus amigos, brincar com meus amigos por aí. Eu tenho dado disso, eu tenho visão. Estica a tripa, estica a tripa, se não isso nem nada. Só sombra essa coisa. É menina, quando a sua vai fazer? Eu cheiro. Eu tenho muita dessa vida. Eu tenho de morte, eu não sei. Eu tenho de morte. Eu tenho de morte. Eu tenho de morte. Eu tenho de morte.